período de férias dos estudantes da UEL começa a partir da semana que vem. Com isso, o número de alguns ônibus que vêm até a universidade diminui. Segundo a diretoria de trânsito da CMTU, as linhas 305, 307 e 315 não sofrem alterações nos horários. O 305 continua a passar a cada 10 minutos, 307 e 315 a cada 12 minutos. A alteração será na diminuição de carros extras das linhas 304 e 904 via UEL. Essa determinação da CMTU permanece durante todo o período de férias dos estudantes.